Bora, pode ir. Procurando lenha aqui na mata. Pra nós cozinhar. Nos garranchos secos. Tá. Deu uma chuva por aqui e o mato voltou a ficar verde. Isso aqui tava tudo seco. Já tem umas árvorezinhas secas, mas já tá tudo florinho. Tudo enchendo de folhinha verde. O sol ali se despedindo.